Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindos aqui no canal novamente. E cara, vídeo bem diferente hoje. É bem diferente dos vídeos que eu faço, porque os vídeos que eu faço aqui são de redes sociais, marketing digital, programas, renda extra, esses assuntos assim. Bom, já vou fazer o merchan, né? Se você gosta desses assuntos assim, já te inscreva aqui no canal aí, ative as notificações, porque sempre tem vídeos sobre esses assuntos. Mas esse vídeo, como eu falei, é um vídeo um pouco diferente, porque eu quis fazer um vídeo assim para mostrar um pouco de como que eu gravo, como eu comecei, como eu gravo meus vídeos, as ferramentas que eu utilizo, o que que eu uso aqui para gravar esses vídeos aqui, para fazer um pouco, sair um pouco da rotina também de tudo. E também para aquelas pessoas, às vezes, que estão começando, querem saber o que que ele usa para gravar, o que que ele está, no momento, utilizando, como ele faz isso. Tá aí, uma ideia diferente, um vídeo um pouco diferente, e eu espero que vocês gostem. Se gostar do vídeo também, já deixa um like, porque é um vídeo um pouco diferente, tá? Então tá, vamos lá, depois da vinheta aqui eu vou começar a mostrar e falar um pouquinho mais de como que eu faço essas minhas gravações, essa que estou gravando no momento agora também. Vamos lá. Bom pessoal, começar pela vinheta. A vinheta que eu coloquei agora, que rodou aí, eu pedi, né, para umas pessoas criar para mim, porque eu também não sou um profissional em edição de vídeo. Então, até faço muitos vídeos, faço edição, faço eu mesmo que faço as edições desses vídeos aqui, tá? Para começar a falar, eu mesmo que faço as edições dos vídeos, tá? Edito e tudo mais, mas tempo é dinheiro. Então, às vezes, eu prefiro, às vezes, pedir para que alguém consiga fazer para mim do que eu tentar ficar ali, porque tem que ter dedicação, tempo e o mais importante, ideia para você fazer isso acontecer e ficar uma coisa legal. Então, para começar essa vinheta, eu pedi, eu paguei para alguma pessoa fizesse para mim essa vinheta aí, tá? Você encontra muitos esses serviços aí de criar essas vinhetas e tudo mais no site 20 Pila. Tudo que eu falar para vocês aqui, pessoal, vou te deixando aqui embaixo, tá? Aqui no vídeo vai estar passando os nomes também de tudo que eu vou estar falando aqui. Por exemplo, Cortona, o site 20 Pila, que é onde que você encontra freelancers, e você pode perguntar para eles lá. Até em outros sites de compra e venda aí na internet também tem pessoas que criam essas vinhetas, logo e tudo mais para vocês, tá? Mas esses sites como Cortona, 20 Pila, tá? Você vai encontrar pessoas que criam para você, tá? Até no ML também você consegue pessoas ali que trabalham com isso e fazem esse serviço, podem fornecer para você. Esse é bem bacana você ter, e não custa nada, não custa muito, não é muito caro, nada, é bem acessível e você consegue fazer uma coisa bem bacana para você, tá? Bom, falei da vinheta. E como que eu comecei? Comecei gravando o pessoal com um celular. Se eu não me engano, era um Galaxy S7, tá? Que eu comecei gravando com ele. E depois do S7, eu pensei, bom, eu preciso ter uma câmera. Vejo muitas pessoas gravando vídeo no YouTube com câmeras e tal, tem que ser câmera, câmera melhor, isso e aquilo. E mudei, comprei uma câmera, vou mostrar aqui. A câmera, pessoal, é essa aqui, tá? Que é uma Canon T3i, tá? Uma câmera simples, assim, para se começar. É uma câmera que não é uma semi-profissional, acho até que é uma semi-profissional, não entendo muito de câmera, uma Canon T3i e com um microfone aqui da Rode, tá? Então eu comecei, depois fui com essa câmera aqui, fui gravar os vídeos com essa câmera, vou deixar ela aqui assim, ó. Ela pode aparecer. Melhor, deixa assim, fica mais bonito. Fui para essa câmera aí, tá, pessoal? Bom, depois que eu passei por essa câmera aqui, eu peguei e mudei de câmera, tá? Falando de câmera agora, vou depois focar em outro assunto. Mudei para essa câmera que eu estou usando agora. Por quê? Pela praticidade. A câmera, quando eu gravava com essa outra câmera Canon, eu tinha que pegar e conectar um cabo nela, gravar, depois conectar um cabo nela e passar para o meu computador, porque ela não tem Wi-Fi, tá? Ela não tem, essa câmera não tem Wi-Fi, então era bem complicado, tinha que ficar passando por cabo e tudo mais, bem complicado. Então eu acabei pesquisando aí, vi na internet, essa câmera que eu estou usando agora aqui, que é uma Logitech,
tá? É uma Logitech, ela é bem bacana, até nem lembro o modelo que ela é agora aqui. Mas ela é um modelo, não é aquela última, mas é a penúltima que saiu. É uma marca muito boa e uma câmera também bem legal e muito acessível também para que você consiga gravar vídeos, tá? Logitech, essa marca aí, ela é boa e a câmera também eu achei muito bacana, muito interessante ela para gravar vídeo e a praticidade. Então eu só coloco aqui, gravo, já coloco para editar. Beleza. Roteiro, pessoal. Roteiro. Eu tenho roteiro? Não. Eu não tenho roteiro, gente. Na verdade, tem muitas pessoas que são organizadas e que têm roteiro. Eu não consigo ter roteiro. Você que grava vídeo aí, que está vendo esse vídeo, você tem roteiro? Comenta na descrição do vídeo. Sim, eu sei que tem que ter um roteiro. Todo mundo fala, é legal, tem um roteiro para você seguir e tudo mais. Mas como que eu faço? Eu pesquiso muitas coisas na internet. Assuntos que estão bombando, assuntos que estão legal. Eu acabo às vezes acessando no meu celular, estou acessando na internet e vejo um assunto. Vou dar um exemplo, por exemplo, eu estava agora mesmo aqui olhando que no meu WhatsApp, estava olhando aqui as atualizações e tudo mais, e ele pediu para fazer uma atualização, acabei atualizando e fui verificar se tinha algumas novidades, algumas coisas interessantes, alguma coisa boa, e eu vi que tem uma coisa bacana que saiu agora aí, que eu não vou comentar agora, eu vou deixar para um próximo vídeo, é claro, assim vocês assistem. Eu vou fazer no próximo vídeo. Eu já peguei aqui um tópico que eu já, claro, anotei para um próximo conteúdo, um próximo vídeo. Então assim, às vezes eu estou navegando aqui na rede social e eu vejo que saiu uma novidade de uma rede social, eu vejo que saiu um aplicativo de renda, eu vejo que saiu alguma coisa, então eu vou anotando as ideias para mim depois e criando os vídeos, estudo um pouco mais sobre o assunto e venho para gravar os vídeos para trazer. Mas não que eu tenha um roteiro todo profissional, com tela na minha frente, para dizer o que eu tenho que falar, mostrar o que eu tenho que falar e tudo mais, como grandes fazem, né? O meu modo aqui é mais simples, mas para mim tá legal, eu acho que é uma forma natural, eu acabo às vezes errando alguma coisa aqui mesmo, mas é uma forma bem natural de gravar. Falei do roteiro, pessoal. Falei da câmera. Falei do celular que eu comecei. Vamos falar o quê? Microfone. Microfone, pessoal, é esse aqui que eu estou usando, tá? Esse aqui, ó. Grande. Tá? É um microfone grande. Ele é um Arcano. Tá? Um Arcano AM Black. Eu gosto de deixar ele baixo aqui, ó. Não precisa ficar aparecendo, tá? Tem muitas pessoas que têm microfone, coloca aqui em cima, aqui na frente e tal, não sei, é o meu jeito, eu gosto de ficar aqui, eu gosto que ele fique escondido aí, tá de boa, é um Arcano AM Black, eu acho muito bom, até eu acredito que o som sai muito, muito legal nos vídeos, até porque o YouTube também ajusta algumas coisas, mas fica bem legal com esse microfone, então eu comecei já com um Arcano um pouco similar que era esse, mas sempre tive Arcano, o microfone. Para não mentir, eu tive um lapela da Sony também, muito legal, tá? Então, mas o Sony eu usava no celular, esse Sony lapela eu usava ele no celular, eu não troquei, na verdade, passar para esse pela praticidade, porque aqui quando eu termino de gravar o vídeo, eu só puxo ele pro lado aqui e continuo trabalhando, continuo fazendo minhas coisas. Aquele do lapela tinha que conectar o celular ali com a luz e tal, pegar o cabo, conectar no celular, puxar pela minha camiseta, colocar em mim aqui. Então assim, não é que é transtorno, né? Mas pela praticidade isso aqui ficou muito legal. Coloquei ele aqui, eu só puxo aqui, coloco aqui e começo a gravar. Muito mais prático, tá? Edição de vídeo. Edição de vídeo, como eu comentei lá no início do vídeo ali, no começo já, eu sim, faço algumas edições, entendo até, vamos dizer assim, que no mediano até bem como edição de vídeo, mas quando a gente tem algumas coisas que a gente pode delegar para outras pessoas fazer, a gente tenta fazer, porque não dá para agarrar tudo e tentar fazer tudo também, né? Edição de vídeo, qual é o programa que eu uso para edição de vídeo? Testei alguns, mas preferi e eu gosto de utilizar o Filmora, tá? O Filmora X, no caso, para mim já supre todas as necessidades que eu preciso e com ele eu consigo editar os meus vídeos, eu edito, eu gravo. Por exemplo, estou gravando agora esse vídeo aqui, assim que eu terminar esse vídeo eu já vou ali, salvo e jogo no Filmora e já começo a edição dele para depois já fazer o upload na rede social. Então, assim, o Filmora eu acho bem interessante, assim, até porque pela praticidade de usar os efeitos que ele tem e, claro, a simplicidade que ele tem. Claro que eu sei que tem outros muito mais simples, hoje em dia tem muitos
programas de edição, tem muitos mais sofisticados, como tem muitos mais similares também, que são bons também, mas isso tudo é do gosto, tem pessoas que gostam do A e outros do B. Eu prefiro a ficar com ele e continuei desde o começo, na verdade, eu comecei as edições com o Filmora e até hoje eu sigo com ele. Comecei quando eu tinha outras versões bem mais antigas, depois fui atualizando essa versão aqui. Bom, pessoal, seguinte, eu quis fazer então, para começar a finalização do vídeo, quis como fazer um vídeo mostrando, explicando para vocês. Ah, um detalhe, pessoal, não posso esquecer. Eu já sabia que estava esquecendo de algo. Agora que eu olhei meu celular aqui do lado, eu, claro, gravo a tela do celular. E quando eu gravo a tela do celular, eu utilizo o AZ Screen, tá? É um aplicativo que você acha muito fácil aí na loja do... A loja que você baixa os seus aplicativos, no caso Android, né? A Play Store. Você vai encontrar muito fácil o AZ Screen, mas tem vários. Se você colocar lá na loja onde você baixa seus aplicativos, gravador de tela, por esse nome, você vai encontrar vários que são bem interessantes e que você vai gostar. Eu uso às vezes esse aplicativo para gravar a tela. Então, às vezes eu estou falando aqui, estou fazendo algum vídeo e eu preciso demonstrar um aplicativo, eu pego meu celular, coloco ele para gravar a tela e depois, claro que na edição com o Filmora, eu junto, eu jogo ele lá dentro para colocar ele deste lado aqui. Não, é desse lado aqui que eu sempre coloco a tela do celular ali e começo a gravação. Tá? Então, não podia deixar de fora de falar para vocês qual o aplicativo que eu também utilizo para isso aí, para gravar a tela do celular. Pessoal, bom, falei um pouquinho mais só para dar início a essa pauta de como que eu gravo meus vídeos e o que que eu utilizo para gravar os vídeos. Para você que está começando e precisa começar com grandes coisas, eu te digo que não, você pode sim já começar a gravar com um celular, tá? Com um celular, até mesmo sem microfone, porque o YouTube ele dá uma força no áudio, tá? Só tenta verificar antes na edição, quando você for fazer a edição do teu vídeo, você pode até dar um grauzinho no áudio para dar uma melhorada. E claro que depois você pode também já começar a buscar um lapela, que ele vai te ajudar bastante, porque o áudio ele é fundamental para que as pessoas consigam escutar, tá? Porque olha só, não tem coisa pior que o seguinte, o vídeo ele até pode ser meio ruinzinho, tá meio ruinzinho, mas que a pessoa escutando bem, ela vai conseguir fazer o procedimento. Agora, se ela consegue visualizar, mas o áudio é ruim, ela não vai entender o que você está falando, não vai ficar legal. Ou seja, ambos tem que estar legal, tá? Então é o seguinte, para você começar, você não precisa ter nada sofisticado, você pode ter o teu início. Tem uma coisa que diz que é sempre assim, antes, você deve começar antes do que ficar esperando amanhã. Você ficar esperando, ah não, vou gravar amanhã, vou comprar isso. Primeiro eu preciso ter isso. Primeiro eu preciso ter câmera. Primeiro eu preciso ter uma iluminação. Primeiro eu preciso ter para começar. Senão eu não vou começar assim, que vai ficar ruim, que vai ficar... Não, começa. Começa que as coisas vão se ajustando e vai se ajeitando depois. Não deixa para amanhã o que pode fazer hoje, tá? E assim você pode estar até perdendo de ganhar inscritos e tudo mais, tá? Essa é uma força que eu quero te passar aí para que você comece hoje mesmo a gravar vídeos, tá? A ideia desse vídeo é mostrar tudo que eu utilizo, o que eu utilizo, que você pode ver que é pouca coisa, que eu não utilizo muitas coisas para gravar meus vídeos, tá? E vou fazer o seguinte, agora aqui na descrição desse vídeo, pessoal, comenta o que que você usa, se você grava vídeo, o que que você utiliza para gravar seus vídeos. E se eu esqueci alguma coisa aqui, de comentar, ou se você tem interesse em saber alguma coisa sobre o que eu citei aqui no vídeo, sobre o microfone, sobre a câmera, sobre a Canon, sobre a iluminação, tá? Então podem perguntar, fiquem bem à vontade que eu vou fazer mais vídeos daí comentando, até porque é bom que a gente acaba tendo mais conteúdo, tá? Então é até bom que você comenta, pergunta e participe, tá ok? Pessoal, espero que você tenha gostado do vídeo aqui, tá? Eu sei que é meio no improviso, como eu falei. Então, até o próximo vídeo. Grande abraço. Até mais.